Fala galera, começando mais um vídeo no canal. E hoje é o dia que eu vou entregar as peças do motor da CB1000 pro Daniel. Para quem não acompanhou os vídeos passados e não sabe do que eu tô falando, teve um parceiro aí que eu conheci esses dias e fundiu o motor da CB1000 dele. Um cara bem humilde, bem simples, ele não teria condição nenhuma de arrumar essa CB1000. E através de um vídeo que nós fizemos, uma outra pessoa que tinha o motor de uma CB1000 resolveu doar o motor completo pro Daniel. Então vai ser um vídeo bem bacana, um vídeo bem legal. Eu tô indo encontrar com ele num posto ali e depois vou ali na oficina onde estão as peças da CB1000 que nós ganhamos para ele, que o Marquinho lá de Matão acabou doando para ele. Então vamos lá, eu vou levar vocês junto comigo para esse rolê. E essas peças, elas estão na oficina de um outro amigo meu, do Júnior, do Funt, que inclusive ele é parente do Funt ali das motos. E é o cara que mexe no meu carro quando eu tô aqui em Marília. Vira e mexe, eu preciso fazer alguma manutenção, tirar um câmbio, pôr uma embreagem. E é exatamente isso que o meu carro tá fazendo lá. Eu tive que descer o câmbio do carro e o carro tá lá parado. Vocês vão ver o Honda parado lá também. Então, bora lá no vídeo pegar essas peças. Galera, vocês estão vendo o Rondão internado aqui. Muita gente não sabe, mas o Honda deu um BOzinho aqui. Eu tive que descer o câmbio do carro. Então, quando eu preciso fazer esse tipo de manutenção, eu faço aqui no Júnior, parceiro nosso aqui de Marília. O Júnior, para quem não sabe, é a referência que faz os carros turbo aqui da cidade. Faz Gol Turbo, faz Maréia Turbo, faz Saveiro Turbo. E tá com dois projetinhos diferentes ali, né, galera? Aproveitar que a gente tá aqui. O Juninho tá montando duas motos aqui. É uma RB350, né, mano? RB350 que é minha, montando a anteira original de volta. Conta a historinha dessa moto aí, como é que você apareceu pra você, mano? Puta, essa moto era de um amigo meu, tinha passado pra 420 cilindrada, eu comprei ela. E aí andei uns dois dias, derreti o motor. Cara, motor dois tempos pra derreter é fácil, né, cara? Ah, é só tá ligado, né? Se tiver ligado, derrete. Tá ligado, não, e assim, a moto tá perfeita, parada, funcionando. Você desligou ela, vai ligar, queima uma vela. Queima uma vela, o bagulho é louco. Dois tempos. E a galera fica me insistindo no canal, Murilão, pega uma RD350, faz uma RD135, uma DT200. Mano, vocês não estão ligados quanto é chato um motor dois tempos e o quanto é caro as peças dela, né? Caro demais, cara, demais. Se eu comprar tudo original, sai muito caro. Meu Deus. Original é demais o dinheiro que gasta nisso aí. E o motorzinho ali tá montando original ou tá montando 420? Tô montando original inteiro de novo. Original. Tô montando outro 420 pra outra moto, mas aí é pra... E esse motor é o mesmo motor ou é outro motor? É outro motor. Eu comprei outra moto, ranquei o motor 350, refiz ele inteiro. Caralho. E aí... Fiquei com o resto das peças da moto pra montar uma pra pista depois. Entendi. Vamos lá mostrar o que você tá fazendo na moto ali. Tá fazendo pra ficar igual o saiu da concessionária. Tudo zero. Quase tudo igual. Pintou chassi? Chassi pintadinho, só vamos mudar seta, retrovisor, andar sem carenagem, porque da época era assim que a gente fazia, né? Aranha original, cara, e aranha é bonitinha, né, cara? É difícil achar uma aranha de uma moto dessa aqui, que é original, assim, né? Não tem nenhum muito detalhe. Difícil, né? É. Essa aí é uma das mais novas. Eu tinha duas. Essa é a mais nova, deixei pra montar na moto. Ah, ela tem só um detalhinho aqui, né? Que foi feitinho, ó. Isso. Mas é bem alinhadinho, né? Bem novinha, a aranha dela. Motorzinho standard, motorzinho já tá montado ou falta montar não, alguma esse coisa? Esse aí é o 420, tá? Ah, esse é o motor reserva. É, esse ainda é o reserva, tá só a carcaça só dele aí. Chassi tá... como é que ia ficar e tal, né? Chassi tá bem bonito, né, mano? Quem que pintou? O Júlio que pintou? O Júlio pintou, a moto tem que ser, né, velho? Tudo é ele que pintou. Ah, não tem jeito, né? Não tem jeito. Pinta demais, né? O que falta pra terminar a moto? Falta muita coisa, né? Mas assim, o principal, o que tá faltando nela? O motor, vamos começar a montar hoje. Uh-huh. E as rodas que estão diamantando, as originais dela, pintou de dourada. Uh-huh. E aí falta diamantar só. E aí ia fechar o resto, montar tudo e já era. E o kit é filé? É filé. Eu só não vou montar com as carenagens, né? Ah, vai ficar naked? Vai ficar naked. Vai ficar naked. Cara, é difícil achar a carenagem original dessa moto, né? Muito difícil. Por isso que eu não vou montar. É difícil de achar e quando acha, o cara pede uma fortuna, né? É caro pra caramba. Eu tenho um parzinho de carenagem, que na verdade ela é 90, então é um farol só, né? Ah, é um farol. Aí eu vou montar com dois faróis redondos, mas a carenagem de 90 vai ficar guardada aí pra não estragar ela, não tem nenhum problema. E, mano, essa moto aqui ela é 90, né? A RD saiu até que ano? Até 93. Até 93. 91, 92, 93 é farol redondo, né? E é difícil achar uma filezinha, né, mano? Muito difícil. Que pariu. Então, galera, é isso aí, mostrando o projeto do Júnior aí, a oficina dele, um pouquinho mais da oficina do Júnior. Tem uma outra mandioca aqui, ó. Essa é uma mandioca, cara, essa aqui é um Transformer, né? Essa aqui é uma Sete Galo.
com tanque de CB300. E essa moto aqui vai vir um projetinho doido também, vai vir uma injeção programável nela. Vai, né? Vamos colocar uma injeção programável, depois o kit inteiro da Hornet, né? De corpo, TBI, uhum. Bico, essas coisas. Ah, já tá montado o kitzinho ali, ó. Essa moto aqui vai ser injetada, mas o corpo já tá montado, já tá adaptado, ó. Tá terminando só de fazer o esquema da roda fânica dela. Legal, cara. O Renato até ligou, o proprietário dessa moto aqui, o Renato de Marília, que mexe com painel. Ele até me ligou essa semana pra perguntar algumas coisas sobre a moto. Eu acho que ele vai desenvolver um kit de injeção plug and play pra 7 galo. É isso mesmo. Então pra quem tem uma 7 galo aí, tá sofrendo com a carburação, não acha carburador, é caro, é difícil de achar, só no Japão. O Renato aqui de Marília vai desenvolver um kit injetado plug and play pra 7 galo. Não é pra agora, galera, é um pouco mais pra frente. Ele tá no começo do desenvolvimento do projeto. Mas logo, logo eu vou passando mais informações desse projeto aí pra galera. É, a ideia nossa é fazer um kit que seja de fácil instalação mesmo, pra o pessoal comprar e colocar em casa, vamos falar assim. Famoso plug and play, mas tem que ser aquele plug and play nível gringo, né? Porque tem uns plug and play no Brasil aí que você põe e não encaixa porcaria nenhuma, né? É, estamos fazendo um negócio perfeito mesmo. Beleza, galera, vamos esperar o Daniel tá vindo aí. Preciso descarregar o Honda também, o Honda tá cheio de peça da CB1000 dele. Vou abrir aqui pra vocês verem o tanto de peça de motor que tem dentro desse carro aqui, pra ele levar e começar dar seguimento na montagem do motor dele. Tudo isso aqui são peças, não só peças do motor, galera, tem muita peça aqui que ele vai poder fazer uma grana. Então se você tem uma CB1000, bateu, tá precisando de algumas coisas, chama o Daniel aí, eu vou deixar o Instagram dele aqui na descrição do vídeo. E aí ele tem muita coisa aqui que ele vai poder vender, vai fazer um preço legal para ajudar na montagem da moto. É isso aí. Bom dia, bom dia. Alô, e aí? Salve, galera. Tudo bem? Eu sou o ganhador da peça, tá? Tô muito contente. E vocês acompanham aí, ó. Não deixa de perder cada capítulo aí. Fiz uma playlist no meu canal de todo o processo também, tá? Só tenho a agradecer ao Murilo. Imagina, mano. Imagina. E ao Marquinho, tá? Que deu a força pra nós aí. Isso aí é pra quem tem sonho, nunca desistir. Porque sempre que ele entendeu, sempre tive fé. E hoje posso contemplar essa benção, essa vitória. Que é um valor muito alto. Como vocês conhecem aí a história, eu não tinha condição de comprar esse motor, porque eu pago a moto ainda, trabalho em dois serviços. E Deus abençoou que chegou as peças nós do motor. Nós lá no posto. Nós lá no posto, é. Precisou travar o motor pra acontecer isso aí. Eu tenho até uma notícia boa pra te dar, que assim, além do motor, ele tinha muita peça da moto, assim. Pedaleira, suporte de pedaleira, corpo de injeção, caixa de filtro de ar. Veio várias outras coisas que eu acho que você não vai usar. O cabeçote completo da moto, zero, que assim, é zero, né? Usado, mas tá em condição de uso. Então, todas essas peças eu acho que você vai poder vender, põe no Mercado Livre e vende. Eu acho que essas peças ainda vão pagar e vai até sobrar grana para você pagar a mão de obra para arrumar esse motor. Eu não sei se você tem um mecânico que vai querer arrumar esse motor ainda, você já tem um cara de confiança, mas eu tô tentando fazer parceria com alguns mecânicos que eu conheço para ver se a gente consegue baixar o preço da mão de obra para montar seu motor. Então tem muita coisa ali que vai dar para vender e você vai fazer uma grana ainda para poder ajudar no custo. Então galera, se você é daqui da nossa região, de Marília, de Bauru, é da região próxima a nós aqui e é mecânico e mexe com moto 4 cilindros e quer entrar nesse projeto e quer ajudar, deixa aqui um comentário, manda aqui no comentário do vídeo aqui. E a gente está procurando uma parceria para fazer a montagem desse motor. Nós já temos todas as peças, falta um parceiro agora para fazer a mão de obra e a montagem desse motor. Então deixa aqui nos comentários se você quer ajudar o Daniel aí a entrar para o projeto desse resgate. Vai bombar. Do resgate. Vamos lá esse vídeo. Por que isso aqui é uma funerária, velho? Que bagulho é esse aqui? Foi eu quebrei, não, né? Não. Mano, vamos começar que tem peça pra caralho aqui, velho. De longe, ó, que veio dois corpos de borboleta. Aqui são coisas que você não vai usar. O corpo de borboleta completo com uma caixa de ar. Então, quem estiver precisando, ó, de um corpo de borboleta de CB1000 completo, com bico, com TBI, caixa de filtro de ar, ou se o cara tiver, por exemplo, com uma moto carburada e queira injetar, um kit desse aqui dá certinho. Em Hornet, em 7 galo. Então, para injetar uma moto, fica facinho para você vender. Cara, eu acho que o Marquinhos colocou isso aqui, mas isso aqui não é de CB1000. Isso aqui é um corpo de borboleta. Eu acho que é de uma Suzuki. Parece ser do mais Red isso aqui. Pelo formato aqui da entrada do filtro de ar. Então,
Então você tem um corpo de borboleta completo, deshead aqui com bico, tudo. Então isso aqui você pode vender também, fazer uma grana. Isso aqui é o boinho da embreagem, não vai usar. Pedaleira, ó, com freio, suporte completinho. As tampas de motor, pistão, tem três pistão com biela, tampinha da bomba d'água, tudo isso aqui, cara, você pode tirar foto e vender no Mercado Livre. Carter de CB1000 que bate muito embaixo, acaba quebrando também. Suporte da válvula termostática, vai em cima do radiador também, não deu problema na sua. Pescador da bomba de óleo. Pezinho. Tem um pezinho. Tipo assim, uma coisa que dá muito problema em CB1000 também é o motor de arranque, galera. Você tá vendo esse vídeo, precisa do motor de arranque de CB1000. Chama o Daniel aí, ó. Uma coisa que na Honda também é cara. O reservatório de expansão do radiador. As bobinas com os cabos de vela completa. CB1000, pra quem não sabe, galera, ela usa só duas bobinas pra alimentar os quatro cilindros, ó. Então estão as duas bobinas aqui. Isso aqui queima muito, mandar pra você vender também por uma grana no Mercado Livre. Bacalhau. O cara que cai também com a CB1000, ó, destrói o bacalhau. Ele mandou os dois bacalhau dos dois lados. Isso aqui é a parte de baixo da carcaça do seu motor. Só pra você entender lá o seu estrago, mano. Ó, o que quebrou na sua moto foi a parte da frente. Aquele buraco foi, que você tá vendo, aqui, foi aqui. Isso. Então a carcaça de baixo, se você precisar dela, já tem uma nova aqui. Virabrequim veio. O virabrequim tem um defeitinho num colo, mano. Que dá a retífica, fica perfeito também. É só esse aqui. Então esse aqui da retífica fica barato pra fazer. Balanceador tá no lugar. Então a parte de baixo aqui tá perfeitinha. É só chegar aí. Me explica, você que entende. O que, que aconteceu pra vazar a peça e quebrar aqui? Vamos lá, deixa eu pegar uma biela. E galera, vou mostrar pra vocês o que, que ocasionou a quebra no motor do Daniel. Pra quem não entende muito de mecânica, eu vou explicar do jeito mais simples possível pra que todo mundo possa entender. Aquela peça que ele me trouxe aquele dia e me entregou no carro, era isso aqui, mano. Levou era a biela, hein? Era a capa da biela. Vou guardar você ela. Tem que fazer um troféu pra guardar de recordação. Então galera, a capa da biela, ela vem encaixada aqui e vão dois prisioneiros na biela. Isso aqui não se solta do motor, né? Isso aqui tem um torque para nunca se soltar. Isso aqui ele vai encaixado no virabrequim. O virabrequim é essa peça aqui, é a árvore de manivela. Isso aqui fica em alta rotação dentro do motor e é o que toca os pistões e as bielas. Deixa eu tirar a capa da biela aqui, ela tá meio embaçada aqui, velho. Mas aí não vai sair mais não, vai arrebentar isso aí não, galera. Isso aqui não vai arrebentar não, precisa nem pôr o parafuso. Vocês estão vendo esse colo aqui, ó, isso aqui é o que vai movimentar o virabrequim e a biela. E essas duas peças, elas vão encaixadas aqui e apertadas através dos prisioneiros, né? Isso aqui fica em alta rotação no motor, então o que tira o atrito da biela e do colo aqui do virabrequim são essas duas peças aqui, essas duas meia-luas, isso aqui chamam-se bronzinas. Então isso aqui é uma peça muito sensível dentro do motor e aqui embaixo dela aqui tem um duto de lubrificação que faz um filme de óleo e aqui protege do atrito dessa peça com essa. Então a bronzina ela funciona como se fosse um rolamento para tirar o atrito do virabrequim com a bronzina. E quando falta lubrificação aqui na bronzina, o que acontece? Não tem um filme de óleo aqui para ela flutuar em cima do virabrequim, então fica direto, ferro com ferro. A bronzina em cima do colo do virabrequim. Isso aqui vai aquecendo, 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 até o ponto que essas duas peças aqui, ó, elas estão tão quentes que elas encavalam, uma entra atrás da outra. Tá. E depois que uma entra atrás da outra, destrói tudo, porque está numa velocidade imensa o motor, não tem mais lubrificação, não tem mais as bronzinas para tirar o atrito entre o colo e a biela, e acaba acontecendo o que aconteceu com o seu motor, destrói. Isso aqui vai, fica vibrando, vibrando, vibrando. Essa peça ela acaba quebrando o gospe e essa peça está em alta rotação e de repente ela solta. E ela pega e plau, ela bate na carcaça e acaba quebrando, igual quebrando a sua moto. Ah, entendi. E aqui vai lubrificação nesses dutos? Aqui? Sim, aqui ó. Aqui que é os dutos? Aqui são os dutos de lubrificação. Entra óleo nas duas pontas do virabrequim e esse óleo ele flui por dentro do virabrequim. Ah, você está vendo que cada colo tem um buraco e cada buraco, né, tem uma canalização de óleo. Esse óleo entra por detrás da bronzina e faz um filme de lubrificação entre a bronzina e o virabrequim. Entendi. Então isso aqui não fica em contato com o virabrequim, ele fica flutuando em cima de um filme de óleo. E a partir do momento que acaba a pressão de óleo, esse filme ele é rompido e o contato fica direto com a bronzina e o virabrequim. E aí que destrói, não tem nenhum motor que aguente andar sem pressão de óleo aqui nessa parte da bronzina, ele destrói rapidinho, mano. É por isso que eu falei que no dia que quebrou, isso aqui fez barulho. É que vocês estavam no gás, e, tipo assim, o escapamento barulhento, vocês escutaram. Mas antes de fazer esse estrago todo, isso aqui faz barulho. O motor começa a rajar a parte de baixo, e aí depois quebra. Foi isso que aconteceu. Mas pra isso tem que estar original, pra saber o escapamento. Pra ouvir? É. Ah, cara, assim, o cara que
tá mais ligado no funcionamento do motor, assim, ele escuta rajar, dá para escutar rajar. Mas às vezes acontece tão rápido, cara, tipo assim, raja 10 segundos, já quebrou, entendeu? Já tá cansado. Já, né? Destruiu, já. O único estrago que você iria evitar é o estrago de ter feito um buraco no bloco, entendeu? Entendi. Porque aqui já estaria comprometido, o vira já estaria estragado e essas peças aqui, a biela também, a brosina já estaria estragada. Entendi. Também. Beleza, foi isso que aconteceu. Mas vamos arrumar. E a causa da falta de lubrificação, será que foi por causa da bomba? Cara, aí... Dá pra saber? Ou só quando abriu o motor aqui? Só quando abriu o motor. Ah. É, provavelmente ali um problema na bomba de óleo ou um desgaste prematuro na bronzina, ocasionado por quê? Por um erro na montagem. Essas bronzinas aqui tem um ajuste muito grande que é feito por cor. Cada peça dessa aqui, cada bronzina dessa aqui, na Honda eu não sei, mas na Suzuki tem 5 tipos de cor. Marrom, preto, verde, amarelo e mais uma cor que eu não lembro. Cada cor tem uma medida, então tipo assim, ó, esse ajuste aqui, ó, é muito preciso. Entendi. E se houve um erro de montagem, um erro na seleção do tamanho da bronzina, ficou apertando demais, e quando aperta demais esse filme de óleo fica muito fino e acaba aquecendo demais, então é mais fácil de romper esse filme de óleo e de dar esse problema que deu. Pode ter sido uma falha de montagem. Sua moto nunca tinha aberto o motor? Não. O cara que você comprou, você confia no cara, ele fala assim, nunca foi aberto na vida. Então provavelmente é um problema na montagem ou um problema na pressão de óleo, alguma sujeira que entrou num duto de lubrificação, várias coisas podem ter acontecido. Entendi. Aqui, mas só na hora que abrir o motor e examinar ele inteiro, a gente vai poder dizer exatamente por que que ele quebrou. Um mecânico, eu não sou mecânico, né, galera, eu sou curioso, eu sou um entusiasta de moto, entendo pouca coisa de mecânica, e o que eu entendo eu faço questão de passar para vocês, mas a hora que o mecânico abrir, ele vai poder identificar exatamente qual foi a causa que originou o problema. O problema a gente já sabe que foi esse, pois mas sei. O que originou então, o problema, que a gente vai que o pessoal saber na hora que também. Abrir. É. Então fica aí, galera, os próximos vídeos aí, o mecânico for abrir, a gente vai tentar trazer. Vamos acompanhar, desmontar. Vamos acompanhar, desmontar, tudo certinho. E é isso, acompanha que vai ficar eu legal. Tem até o contato de uma retífica boa que faz esse trabalho aqui. Já vamos. Agora, uma coisa que veio também, você vai poder fazer uma grana, isso aqui é o conjunto de embreagem completo. Da CBM. É hidráulico, né? É hidráulico. Então, cara, isso aqui é um conjunto que é caro. O conjunto desse aqui no Mercado Livre completo, do jeito que tá aqui, você vai vender por uns 2 pau. Então, tipo assim, só nisso aqui você já vai poder fazer uma grana boa. Isso aqui são todos os parafusos que você vai usar para fazer a montagem do motor. Isso aqui é o volante do motor. Isso aqui acontece de soltar alguns ímãs que tem aqui dentro, então você vai poder vender e fazer uma grana também. A junta do cabeçote, isso aqui você vai usar. Bomba d'água, quem precisar de uma bomba d'água, tem bomba d'água também. Isso aqui é um eixo de roda, quem precisar, tem eixo de roda. Mano, tem peça dessa moto, hein, velho? Tem uma moto inteira aqui. Que é uma coisa que você vai fazer uma grana boa também, mano. É o cabeçote da moto, ó. Tá intacto, tá perfeito. Então, quem precisar de um cabeçote completo de CB1000, tá até com as velas no lugar. Tá no jeito aí. Só nessa caixa aqui você vai poder fazer uma boa grana, mano. Isso aqui é o chicote completo da CB1000 com central. ECU. Isso aqui é o módulo da moto. Mano, tem muita gente que tem problema com isso aqui. Retificador original dá muito problema na CB1000 também, tem muita demanda para compra de retificador. Então, quem precisar de um retificador, isso aqui é automático de partida, relé de partida. Então, a hora que alguém precisar também tá no jeito. Isso aqui é o Nox Sensor, é um sensor de detonação. Isso aqui vai lá no cabeçote, também dá problema. Então, você vai poder fazer uma grana em todas essas peças aqui. Isso aí fica também no descanso, Vi. Será que esse aqui é o do descanso? Ou pode ser parecido. Cara, não, é o do descanso, sim, ó, descanso só pelo modelo do plug. Ó, Japa, corta essa parte aí que eu errei, que peça que essa aqui tá... atrapalhando agora. Mano, aqui estão os eixos de roda e o suporte de fixação do motor, do chassi. Estão todos aqui, ó. As buchas também. O câmbio dessa moto, galera, é um câmbio cassete, ele sai inteiro, ó, igual da CBR1000 e 10 Red das novas. Quem precisar de engrenagem do câmbio, mano, você tem um câmbio completo aqui. Tremulador do câmbio, os garfos de seleção, as buchas, as arruelas, veio completinho. Isso aqui é um trocador de calor que vai ali na frente do motor. Perto de onde que estourou, né? Sim. Isso aqui é a capa da bomba d'água, a tampinha da bomba d'água. Cara, tem tudo que você vai precisar aqui, mano. Absolutamente tudo. Isso aqui eu acho que é a bomba de óleo, cara. O que quebrou no meu lado? Cara, na sua moto quebrou uma peça dessa aqui, uma biela, o virabrequim e a carcaça do motor. Provavelmente foi só isso que ele ficou lá dentro. Só que essa quebra... ela gera quebra de vários outros componentes. Entendi. Às vezes quebra, às vezes não. Só abrindo lá para ver o que aconteceu agora. E por que não travou? Você sabe explicar? Normalmente cara, travou. Tipo assim, só não travou a roda porque provavelmente seu parceiro lá segurou a embreagem.
A hora que ele viu a barulheira, sim, que perdeu potência, ele embreou a moto, e foi isso aí que liberou o motor para o motor não ficar precisando andar com a roda travada há muito tempo. Entendi. Mas com certeza travou. Ele estrago lá. Aí, você uma CB1000 na caçamba do bagulho. Agora acompanha os próximos vídeos aí, ó. Quem for inscrito dele também, passa pro meu canal, porque nós vamos fazer cada vídeo um vídeo diferente do outro. É. E só tenho a agradecer aos que já vieram, tá? Deus abençoe cada um de vocês aí. E mais uma vez, mano. Obrigado, imagina, Marquinhos, mano. Também. Marquinhos, nós vamos se comandar, vai fazer um vídeo nós três, galera. Obrigado, valeu, mano. É nóis. Deus abençoe. Amém. Galera, então tá aí, esse foi o vídeo da entrega das peças pro Daniel. Eu vou tentar acompanhar, vou tentar ajudar mais um pouco, tentando uma parceria do mecânico pra ajudar na mão de obra. Então volta a interar, se você é mecânica da nossa região, quer fazer parte desse processo aqui, desse projeto, deixa aqui nos comentários, a gente vai te chamar e vai dar uma publicidade legal aí pra essa loja. Valeu, galera. Obrigado por assistir. Vamos lá, o próximo vídeo. Vamos lavar a mão agora, né? Valeu, galera. Até o próximo.